Você vai pra Búzios, achando que você tá maneiro pra cacete, aí você chega lá e você encontra uma galera muito melhor que você. Porque lá é o seguinte, a gataria lá é maciça, tá? A galera é bonita mesmo, nasceu bonito, cabelo bonito, corpo, tanque, tudo maneiro, entendeu? Aí o que você faz? Você volta pro Rio, direto pra uma academia, pra, ó, tentar dar uma guinada pra no verão que vem, quem sabe você chegar lá tentando alcançar alguma coisa ali. Chegar ali, mas é difícil. Porra, adoro passear nessa Rua das Pedras, velho. Porra, gosto muito, cara, que aqui é cheio de mulher gostosa, velho. E aqui, essas mulherzinhas de Búzios, elas são muito maneiras, cara. Que essas mulherzinhas, elas são todas queimadinhas, né, de sol, né? Aí ainda passa aqueles creminhos, né? Pô, fica tudo cheirosinha. Aí você chega aqui na Rua das Pedras, porra, você pensa que já é, né? Self-service, né, velho? Mas, pô, como é que vai fazer pra competir com os caras que ficam aqui junto? Os caras com 1,80m, velho. Porque neguinho nasce hoje em dia, já nasce com 1,80m. Tá entendendo? Não sei se eles botam aquelas porra de injeta frango, né? Hormônio pra frango, né? Pô, os caras já nascem com 1,80m. Aí você, pô, você faz uma flexão no Rio, compra três camisas que você considera maneira e vem pra cá, chega aqui, acha que tá se achando. Não dá pra competir com esses caras, não, velho. Entendeu? Eu tenho vontade de chegar pra esses caras e falar, meu irmão, você malhou direitinho, né, velho? Porra, você fez flexão, tomou shake a porra toda, né? Pra chegar aqui e tirar essa onda agora. Porra, pensando em fazer essa buquê de repente, cara, de repente até pegar uma baranga mesmo. Aqui também tem baranga. Se você catar, tem baranga. Entendeu? Aí fica com a baranga e foi, velho. Em Búzios tem uma coisa que é o seguinte, de noite você bota uma roupa maneira, tá com perfume, uma coisa assim, aí você fica maneiro, entendeu? Pra dar uma azaração, entendeu? Pra passear. Agora, e de dia? Na praia, né? Na luz do sol, no cru, corpo cru. Sem na só sunga. Como é que faz? O que tá acontecendo aqui é o seguinte, eu fui chamado pra vir pra essa Búzios aqui pra relaxar e não tô relaxando, cara. Eu tô tenso aqui nessa praia, entendeu? Eu não tô conseguindo relaxar, porque nego aqui é bonito mesmo, entendeu? As coisas aqui são muito bonitas, entendeu? E eu tô me sentindo mal sem eu. Olha aí, olha o que acontece. E essa garota é o seguinte, elas são bonitas assim, elas não malharam, tô com esse corpo não, porque se elas malharam tivesse esse corpo, tudo bem. A pessoa malhou, tem um corpo, merece, pertence a ela, é dela. Agora, essa garota, ela vem assim, genética, nasce com a bunda. A pessoa veio com a coxa, veio com a barriga reta, veio com o peito maneiro, tudo maneiro, cabelo maneiro, tudo maneiro. E eu não vim. Então, conclusão, eu tô com vergonha de ser eu, entendeu? Eu, quando cheguei aqui na praia, eu sentei aqui, eu tinha um cara aqui com a bunda dura. O cara foi andando pra água, a bunda intacta. A bunda que nem uma rocha. Não mexia a bunda do cara. A minha bunda é flan. Sabe flan? Pudim? Aí é a minha, cara. Não tem jeito. E o meu professor ainda falou, o negócio de bunda é explosão. É você correr. Eu corro isso aqui tudo e minha bunda continua flã. Entendeu? Conclusão, eu tô nervoso, entendeu? Vontade de ir pra casa, embora, entendeu? Você é tranquila com o corpo? Sou. Nem malho, nada. Sacanagem, né, gente? A pessoa não malha. Você é tranquila com o corpo? Sou. Não malho, nem nada. Não dá vontade de afogar? Essa roupa aqui dela, gente, é estratégica, larga, tá? Já é uma coisinha soltinha, tá com uma bolsa colorida, que é pro seguinte, o foco fica todo na bolsa. A pessoa olha pra bolsa, ó, não olha pra roupa, não olha pro corpo, entendeu? Você já fez topless aqui? Não. Porque dá pra fazer, né, gente? Bota o cabelo todo aqui na frente, ó, não dá pra ver nada. Mas se você botar o cabelo no pra dia frente, sem aqui, vento, ó, né? No dia sem vento. No dia sem vento, dá. Bota um durex aqui embaixo. Ó, dois durex, não dá pra ver. Foi. Mas nem todo mundo em Búzios tem acesso às mesmas coisas. Por exemplo, o playboyzão, garotão, né, gostosão, ele se dá bem, né? Porque ele pega o quê? A gatinha gostosinha, né? A periquitinha. Aí fica tudo certo. Agora, os outros gêneros, eles fazem como, né? A biba, por exemplo. Onde é que a biba encontra a outra biba em Búzios? É difícil, gente. Alô, Mário! Mário Bulhões! Oi, sou eu, Haroldo! Tudo bem? Olha aqui, eu tô te ligando que eu tô aqui em Búzios, eu sei que você é superinha aqui. Eu não tô achando gay. Como é que eu faço? Já botei na internet vida gay em Búzios e não tô achando. Não, eu tô aqui dando uma volta e não acho de jeito nenhum. Que, gente, eu tô achando que esses gays aqui, o que tá acontecendo? O povo que vem pra cá que é gay, ele se camufla. Os gays de Búzios, os gays que vêm pra Búzios, eles usam, eles malham, eles usam camisa de coqueiro. Aí você não consegue achar eles, entendeu? É, a gente que é bicha bichérrima sumida, é, a gente que tem pedigree, a gente não consegue achar. É, aí eu tô aqui catando eles e não tô achando. Eu tô de frente pro navio aqui, eu tô quase entrando nesse navio. Que lá nesse navio deve ter viado com certeza. Eu vou falar com os rapazinhos que ficam nos barquinhos aqui da frente e ver se eu consigo. Tá. Tá ótimo, então. Tá, Mário. Beijo. Tchau. Adoro ele. Moço. Moço.
almoço? Tudo bom? Vem cá, se eu te der um dinheirinho, você não me leva naquele navio ali, não? Na verdade, a gente também tem muita paranoia com essa história de que Búzios, todo mundo se azara, gataria, né? Todo mundo consegue pegar alguém, arruma um grande amor. Isso também não é assim também não, entendeu? Também tem muita mentira em cima disso, sabe? Eu conheço várias pessoas que não pegam ninguém, que não ficam com ninguém lá também. Não acontece nada, não rola nada. Comigo, não é que comigo também não aconteça, entendeu? Comigo, às vezes, entendeu? Ai, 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 tudo bom, gente? Tô aqui em Búzios, maravilhosa. Adoro lugar de praia, adoro. Hoje eu aluguei um bar, fiquei de longe aqui pra poder ficar olhando o povo, que eu gosto de olhar, mas não gosto de ser olhada, né? Mas eu adoro praia, que eu jogo uma pasta d'água na cara, eu boto óculos grandes, que aí eu imprimo o quê? Imprimo uma pessoa que se liga em beleza, né? Que se liga na saúde, mas nada disso. Na verdade, tô a fim de me esconder, porque Búzios tem uma fama de ter só gente bonita, né? Maravilhosa. E tem mesmo, né? Se você andar, as pessoas são maravilhosas. Desde Brigitte Bardot, né? Essa vaca veio aqui, emplacou isso. A gente não consegue alcançar, né, a beleza daqui. Então eu fiquei aqui escondidinha no meu barquinho, porque eu não tô afim de destoar. Eu fiquei de longe aqui olhando. Esses dias mesmo eu tava parada ali na praia, aí veio, eu chamei o cara do mate. O cara do mate é fake nem eu. Aí eu não fiquei intimidada, né? Chamei pra... Só que junto com o cara do mate, veio um cardume de surfistas maravilhosos. Aí eu fiquei desesperada. Eu tava paradinha assim, ó, quietinha. Eu fiquei intacta. Que o meu raciocínio foi o seguinte: o que tava visto, tava visto. Eles não podiam olhar mais nada. Pra pegar o dinheiro, ó, quase que eu virei contorcionista, ó. Tinha uns surfistas aqui atrás, eu tava desesperada. Que se alguém falasse alguma coisa comigo, eu virava a cabeça que nem um exorcista. Mas eu não me mexia. Eu fiquei imóvel. Muito doida. Amo Búzios. Quem passa uns dias em Búzios compreende por quê. No mar, nas praias ou na cidade, a atmosfera perpassa algo de místico, respira-se uma doce e feliz tranquilidade, faz-se as pazes com o espírito e com o mundo. Mas Búzios é assim mesmo, sabia, gente? Búzios é, ó, tranquilinho. Como é que é? Dá pra liberar aí? Dá pra andar com esse carro aí não, ô palhaço? Hein, amigo? Como é que é? Não tem vaga nessa merda, não? Como é que vai fazer? Não tem vaga agora nessa porra dessa Búzios? Porra, gente, tá sacanagem não, sabia? Eu não vou acabar com essa merda, essa palhaçada de vir pra Búzios, cara, que Búzios é tudo ao contrário, entendeu? Búzios, você sai de casa, você tá num restaurante aqui nessa Rua da Espera, essa merda aqui, entendeu? Você tem que sair da praia 4 horas da tarde, entendeu? Que aqui é tudo ao contrário, o fuso aqui é outro, entendeu? Aí você sai da praia 4 horas da tarde, o que que acontece? Você chega, até você chegar em casa, até você botar essa gente toda pra tomar banho, que lá em casa são 700 pessoas, né? Que nego aqui, a gente é 700 pessoas numa mesma casa, no mesmo cômodo, né? Até botar todo mundo pra tomar banho, que essas porra demora pra tomar banho, demora pra tudo, né? Já são que, ó, já são bota aí às 6 horas da tarde, né? Aí até sair de casa, até chegar aqui, até achar estacionamento nessa merda aqui, já bota aí às 7 horas da noite, né? Aí você desce, você vai caminhar nessa Rua das Pedras, vai andando lá pra trás, até você achar um restaurante que te apetece. Liberou aí, ô palhaço! Até você achar um restaurante que te apetece, entendeu? O restaurante que te apetece, apetece todo mundo. Que coisa, o restaurante tá lotado, né? Aí até você entrar no restaurante, conseguir uma mesa no restaurante, bota aí umas 10 horas, 11 horas da noite, né? Vamos botar aí umas 11 horas da noite, né? Aí até você chegar às 11 horas da noite, estar nesse restaurante, até você pedir comida, pedir bebida, pedir a porra toda, que demora pra vir essas porra, entendeu? Conclusão, quando você acaba de comer, beber, já bota aí umas 4 horas da manhã, eu já tô nervoso, entendeu? Aí a gente tem que acabar, pegar o estacionamento, aí pagar o estacionamento, aí pro hotel, essa porra. Aí chega na porra da com a casa que alugou, entendeu? Vai fazer o quê? Vai dormir? Eu não vou dormir, cara, porque eu sou angustiado, eu vivo de ansiolítico. Eu tô à base do ansiolítico, entendeu? Eu ando angustiado. Só tem uma coisa que me pira em Búzios, que é o seguinte: lá tem muita gente bonita, né? Muita coisa pra fazer, muito restaurante, muito bar, muita praia. E aí o que acontece? A cidade fica lotada, mas assim, estacionamento e supermercado, se você for contar mesmo assim, contando assim, incluindo quitanda, né? Só tem 4. Aí o que acontece? Você tá em casa e quer comprar 1 litro de leite, aí você vai chegar lá no supermercado, só tem 1 litro de leite. Aí como é que você faz com aquela galera toda? Gente, o negócio é o seguinte, eu vim aqui pra Búzios, que me falaram que Búzios é paradisíaco, que é maravilhoso. Eu tô aqui há 2 dias já, podre, lotado esse lugar. Um lugar que cabe 200 pessoas, tem 200 mil. As praias estão tudo lotadas aqui, ó. Você vê o urubu, você vai ter que querer dar um mergulho, você dá com a cabeça num barco ali, ó. É uma palhaçada isso aqui. Essa Rua das Pedras lotada também. Eu tô aqui que eu tô atrás do ovo. Acabou o ovo. Como é que pode não ter ovo num lugar, gente? Você tá entendendo a loucura desse lugar? Eu já fui aqui a Cabo Frio, já fui a Raal, já fui a tudo. Não tem. O cara me falou que agora, que num raio de 500 mil quilômetros, não vai ter ovo.
Conclusão, tô pensando em Niterói com pra ovo. Vou fazer o que em Búzios? Eu prefiro ficar em casa vendo minha novela. Eu fico nervosa nesse lugar, entendeu? Pra mim não dá, eu não caio nessa água, eu não pulo, eu tenho medo de bicho, entendeu? Eu não ando nessa rua das pedras, eu não subo pedra, não faz nada, eu tô velha. Eu quero ficar em casa, eu vim aqui por causa das crianças, mas as crianças assumiram, não sei cadê mais ninguém, eu tô desesperada atrás de um ovo. Eu quero ovo, eu gosto de ter ovo na geladeira. Porque às vezes eu quero fritar um negócio, é uma milanesa, é um leite, é uma coisa que eu faço que eu quero, preciso do ovo. Não tem ovo, acabou, ficou com os ovos, vou embora. Eu vou pra Niterói, vou fazer outra coisa. Cardápio pra mim, por favor, querido. No restaurante que ontem, foi o seguinte, eu saí ontem e eu bebi muito, bebi de tudo. Então hoje eu não vou maneirar, não. Vamos lá, bota aí. Vou dizer, porque ele é uma picanha bovina. Pode trazer a suína também. Suína. Traz a bovina e a suína. Trazer, dá uma força pras duas. Com farofa. Farofa. Bota farofa ovo aí. Ovo não. Não. Pode trazer ovo também. Bota ovo pra dar uma força pras galinhas. Dá mais, pode trazer um negócio de gorgonzola com macarrão aí, que é bom também. Depois você pode trazer também a lasanha de camarão. Camarão vegeta, aquele grande. Pode trazer também, que é pra dar uma porta pros frutos do mar. Nhoque você pode trazer também, que nhoque é estofadinho gostoso, que eu tô precisando dar uma estofada aqui, alguma coisa no meu estômago, tô sentindo, tá? Nhoque. É, salada de camarão com macarrão. Que a gente mistura frutos do mar com a massa louca. Tá bem. Aí a salada é essa. Bom, arroz você pode trazer, arroz não é entregar o nhoque, arroz é o normal, tá? É. Que é o arroz que sustenta a sociedade, que sustenta o brasileiro, da substância. Branco. Né? Arroz branco com feijão, um pouquinho de feijão. Tá? Que geralmente o que eu como em casa é que eu, se tiver feijoada, pode trazer feijoada também. Não incomoda comigo, não. Caldinho. Mas o caldinho traz tudo. O caldinho como entrada, pode trazer verdadeiro feijoada. Torresminho? Pode trazer torresminho. Traz o torresminho. Gostei de vocês. Traz o torresminho. É, bom, a sobremesa pode trazer também. Cai, traz a glicose. Traz a sobremesa, pode ser mousse de chocolate. Eu gosto desse aqui. Mousse de chocolate. Pode trazer isso tudo aí pra mim. Mais alguma coisinha? Não. Só isso. Tá tudo certo. Por enquanto é isso. Pra começar? Pra começar é isso. Muito ruim mesmo. Passando mal mesmo. Passando mal sério mesmo. Tô me sentindo bem, ó. Então, gente, existem vários tipos de restaurante. Tem o restaurante chique, tem o pobrinho, tem o self-service, tem aquele amplo, grande. Tem o a vegetariano, mas o programa daqui, você vai se passar em um só. Deus me livre, gente. Se um cara desse, do jeito que ele comeu, ele solta a rota aqui agora, esse restaurante vai abaixo. Implode, só que explode essa merda toda, a gente morre soterrada aqui dentro. É nessas horas, eu lembro até de Marcelina, minha filha, que Marcelina, minha filha, ela é assim também. Mas o negócio é o seguinte, ela come o triplo que esse cara come, só que ela não acontece nada com ela, entendeu? Que ela foi desenvolvendo, desde criança, um alargamento, e ela foi alargando, alargando, porque Marcelina, minha filha, não tá nem na categoria ser humano mais, ela tá na categoria container mesmo. Que ela come, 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 com ela não acontece nada. Nunca vi. Juliana é a mesma coisa. Eu não trago pra restaurante, não. Não trago mesmo, porque eu passo vergonha. Deus me livre. Mas eu gostei desse restaurante aqui. Eu vejo se semana que vem eu volto aqui com as minhas amigas. A passear. Pensar em mim agora. Eu, hein? Traz a conta aqui pra mim, por favor. Eu vinha muito com o Carlos Alberto também, meu marido. Depois eu parei de vir, não entendi nada. Do nada, a gente parou de vir pra restaurante. Obrigado, querido. Tá? Gente, agora que eu entendi, essa conta não tá errada, não? Por isso que eu parei de vir com o Carlos Alberto, gente. Olha, ou esse restaurante tá me roubando, ou... Não sei, eu tô muito pobre mesmo, porque não é possível. O que eu gasto aqui, gente, essa conta aqui minha aqui, ó, se falar pra vocês, o que eu gasto aqui nessa conta, eu posso comprar a feira pro mês inteiro. Deus me livre. Tô muito pobre mesmo. Cadê minha bolsa? Foi assaltada! Cadê minha bolsa? Minha bolsa, tá aí atrás, garoto? Vê pra mim. Puta merda. Tô achando esse tema ruim, negócio de restaurante. Tô com algum negócio aqui na garganta, achando esse sistema ruim. Porque restaurante... Sabe o que eu tava pensando? Que assim, o ser humano ele não pode ter acesso à comida, entendeu? Porque se a gente sentar na mesa pra comer com a pessoa, a pessoa começa a comer assim, aquela boca cheia de farofa, né? Cheia de picanha. É ruim você ver aquilo. Então sabe o que é bom? Você focar no teu prato. Não olha pro outro comendo, entendeu? Porque o ser humano não pode ter acesso à comida que ele vira um tiranossauro, um troglodita em 10 minutos. Eu tô aqui no restaurante, uma coisa curiosa é o seguinte. Eu tô no restaurante pensando, o ser humano vem pro restaurante, você acha que é por quê? Por causa do social? Você acha que o ser humano vem pro restaurante por quê? Por causa da comida? Não. O ser humano vem pro restaurante porque ele é inquieto. Porque ele não se aguenta, entendeu? Porque ele falta de alguma coisa, angústia, entendeu? A gente, por exemplo, o macaco. O macaco, ele se contenta com o que ele tem, com o quê? Com a banana. Você perguntar pro macaco, o que você quer? Ele vai falar o quê? Eu quero banana.
entendeu? Aí você dá a banana pro macaco, ele come. E o macaco, ele come a banana do jeito que ela é, entendeu? Ele não fica querendo que a banana seja frita, por exemplo. Ele não quer banana frita, entendeu? Ele não quer a banana, ele não quer atascar um sorvete da banana, ele não quer. Ele quer a banana do jeito que a banana é, ele pega na árvore e come, entendeu? O ser humano não, o ser humano já elabora uma coisa maior, entendeu? O ser humano, ele quer comer um doce, ele quer comer um salgado, se ele tá comendo um salgado, no final ele quer comer um doce. Você tá entendendo? Ele bota uma coisa frita, ele bota uma milanesa. Ele inventa. Cada hora ele quer uma coisa. Eu aqui agora no restaurante, por exemplo, eu tô falando tudo isso, mas eu tô inquieto. Porque eu fui olhar no cardápio e tem três tipos de purê. Tem o purê de batata, o purê de inhame e o purê de abóbora. São três purês. Eu vou comer qual purê? Eu não sei qual purê que eu vou comer, cara. Eu tô aqui indeciso. Eu já escolhi pelo menos a sobremesa, que já me relaxou. Eu vou comer o quê? Uma banana split, entendeu? Porque o ser humano, ele faz isso. Ele não come a banana, que era o que eu tava falando lá atrás. Ele bota a banana, ele bota o caju, ele bota a calda e ele bota a porra do sorvete, de creme, geralmente, entendeu? E é isso que acontece. Então eu vou comer a banana split, três cores. Um com sorvete de morango, que eu também tô indeciso, com o creme e o outro que vem. Que é o verdadeiro, esqueci o nome, entendeu? Mas é esse que eu vou comer, entendeu? Vou comer essa porra dessa banana, que aí vai me dar uma serenidade, vai me dar uma calma. Eu saio dessa aflição que eu tô, daqui a pouco eu esqueço que eu comer banana split, mano. Aí eu volto a comer. Sabe o que eu fiquei sabendo? Que tem restaurante agora que tá querendo cobrar uma taxa pra quem reserva a mesa e não vai. Agora você vê o lado ruim de ser humano? A pessoa reserva a mesa e não vai. Cadê o compromisso, gente? Cadê? Cadê o compromisso com o restaurante? Cadê? Que merda é essa? Que absurdo é esse? Reservou e não foi na mesa? Olha lá. É impressionante, né? Um monte de mesa vazia. Quer dizer, a pessoa reserva, mas não aparece. E nem vai aparecer ninguém pra sentar aqui. Não vai mesmo, porque eu reservei essa merda, essa mesa aqui do lado pra ninguém sentar, que eu tenho horror de ser humano. O ser humano me atrapalha, me enche o saco. Deus me livre, essa gente com esse perfume ruim aqui perto... Deus me livre, tenho horror. Reservei essa merda, ninguém senta. Eu fico aqui sozinha com meu champanhe. Isso aí, sabe o que é que tá acontecendo? É o seguinte, hoje em dia, o salário mínimo tá muito alto. Aí, a classe C tá tendo acesso às coisas. Tá acontecendo? Que o salário mínimo é o quê? Salário mínimo. Tinha que ser mínimo. Tinha que poder comprar só o que precisa, rápido. Pão e água, acabou. Não podia dar muitas extravagâncias, entendeu? Aí essas pessoas agora ficam entrando. Aí vem restaurante, coisa que antigamente não vinha. Antigamente, restaurante era coisa que era só pra rico. Hoje em dia, o tosco vem. Aí atrapalha a gente. Entendeu? Eu tenho horror, gente. A senhora ali, ó. Sozinha, tá ilhada, olha só. Coitada. Ah, menina. Eu vou mandar liberar essas mesas, então, né? Tá vindo a bicho aí, ah, meu Deus, meu livro. Gente, que é isso? É bicho hindu? É bicho hindu vindo. A roupa ridícula. Tem noção, não, né, gente? Se enrolou na toalha, achou que tá saindo, achou que tá pronta. Isso vai dar uma confusão. Deus me livre. O que ela tá fazendo? Olha lá. Como é que pode, né, gente? Um sapão. Como é que chama? Não tem firmeza nenhuma no braço. Olha lá, eu tô olhando o celular. Como é que pode? Essas bichas hoje em dia é o seguinte, elas têm um aplicativo que elas catam outra bicha perto delas. É mole. Tem uma bicha 10 metros, 50 metros, 100 metros. Aí eu me olhando, ó. Aí elas catam as bichas que querem elas. Aí ninguém vai querer, com certeza. Tenho medo dessa bicha ficar me olhando, que eu tenho medo dela me atacar. Deus me livre ser atacado por bicha. Deus me livre. Morro de medo mesmo. O negócio que me pira em restaurante, sabe o que é? Quando você vai pedir o prato, o preço do prato é inversamente proporcional ao tamanho, à quantidade de comida que vem nele. Você pede um prato, por exemplo, de 100 reais bombado, crente que vai ver uma parada maneira, aí vem o quê? Vem um arrozinho, um negocinho assim, enroladinho, pequenininho, né? Proposta, né? Aí vem um camarãozinho em cima representando o quê? A fauna, né? Representando a ala dos camarões, né? Que aí só tem umzinho ali, né? Aí vem um pouquinho de flor representando o quê? A flora, né? Representando as árvores, né? A Amazônia, mas só tem ela ali no cantinho. E um negócio meio melado assim, fazendo um risco, né? Que é uma coisa meio artista, né? Meio... Pra que essa merda, gente? Isso me irrita. Quer dizer, você come ali e vai direto pra lanchonete depois. Você come ali só pra fazer uma firula ali com a pessoa que você tá. Saiu dali, deu tchau. Ó, dois beijinhos, ó. Lanchonete, direto. Com licença, senhor. Pô, isso aqui é o quê? Isso é brinde da casa? Aperitivo ou o quê? Não, esse é o prato que o senhor pediu mesmo. Mas veio um camarão essa merda? Não tem. E os outros? Cadê? Se perdeu do bando? É o que isso aqui? Saiu do... Perdeu do grupo? Bom, o senhor realmente não vai beber nada, né? Tem que levar o copo? Não, como o senhor quiser. Deixa o copo aqui, por favor. Bom apetite. Obrigado. Pô, a pessoa junta dinheiro a vida toda pra vir no restaurante comer um fruto do macaco que eu não tenho acesso. Entendeu? Pô, era melhor ter ficado num quiosque comendo uma sardinha preta mesmo, que era um camarão, cara, bota. Porra. Prato podre. Porra. Não sei nem como é que o come essa merda. Pô, isso aqui é o quê? Tomate? Porra, tamanho de tomate? Que tomate? Porra, camarão botou um só. Isso aqui é o quê, ó? Pétala.
Porra. Essa flor aqui come, gente. Esse prato tem que vir com manual, né? Porra. Esse molho aqui é o quê? Puta. Molho doce. Porra, bota a sobremesa junto aqui, é. Porra. Tomar minha cerveja mesmo foi. Pode. Palhaça rindo ali. Pode não. Amigo! Fazer um Instagram mesmo, foi. Amigo, faz uma foto aqui pra mim, por favor, rapidinho. Fotinha? Aqui, daqui assim, ó. Com licença. Às vezes você escuta uma música, a música traz lembranças, né? Aí você lembra de um ex, de uma coisa assim, é porque às vezes quer ligar pra pessoa. Não é pra ligar não, tá, gente? Não é pra ligar mesmo. Às vezes esse ex não lembra nem de você que dirá da música. Pô, essa música é maneira. Essa música me lembra, sabe o quê? Festa na adolescência, entendeu? Que aí festinha que juntava neguinho, pode ser até aquela música da colher, né? Botava na colherzinha na boca, encostava na molezinha pra poder pegar a molezinha, ou o carinha que ficava com a colher, ficava encalhada, né? Eu gostava dessa brincadeira. Gostava daquela outra da maçã também. Eu botava uma maçãzinha aqui na boca, assim, ó. Ia fazer um negocinho assim, até a maçãzinha ficava sonso. A maçãzinha escorregando até dar uma espada na besta daquela mulher, né? Gostava dessa parada, gostava mesmo. Essas mulheres antigamente eram assanhadas. Eu gostava mesmo. Pô, tô lembrando aqui, tá me dando uma coisa que saudosa, um saudosinho aqui. Tô lembrando até de uma gatinha que eu pegava, Dedé. Larguei essa mulher sofreu por mim, entendeu? Teve até aquelas paradas, depressão, caralho, velho. Teve, entendeu? Um pouco eu larguei essa mulher. Eu tava pensando aqui agora que eu tô fazendo nada, né? Tô solto, de repente vai dar até uma mensagem pra Dedé, né? Falando, pô, Dedé, qual é? Tá pensando em fazer o que hoje? Pô, que eu vi essa mulher outro dia, velho. Pô, tem uns, sei lá, 8 anos. Pô, vou até mandar uma mensagem aqui, de repente, pra Dedé, mano. Dedé. Peraí, o número dessa maluca, eu tenho o número dessa maluca ainda, velho. Aqui, ó. Dedé. Olha aqui, ó. Dedé. Tô querendo, pô, dar um rolé. Rolé, maneiro. Dar um rolé com você, Dedé. Quer fazer até uma poesia, né? Esperar essa maluca me ligar, que ela vai me ligar com certeza. Pô, enquanto isso, eu vou visando as mulherzinhas aqui. Ih, chegou mensagem de Dedé já, pô. Dedé tá ligado, hein, velho. Quem é a porra maluca lá? Mó maluca, velho. Quem é, pô, não fode? Falou que sofreu, caralho, agora vai ficar quem é? Porra, vacilona. Vou botar aqui, qual é a vacilona? Esqueceu quem te comeu, velho? Durante algum tempo? Te trouxe prazeres, velho? Tem alguma música do casal? Não, né? Porque ela gosta de sertanejo, ela gosta de rock, então... Esse casal não vai se separar já já, sabe? Não, tem uma música especial, Tão Seu, do Skank. Eu me lembro que na minha época, quando eu falei com esse caso Alberto, a música da gente do casal era aquela... Era com o Beatle, era Hey Jude. Adorava essa música. Eu sempre que eu escuto Hey Jude, eu lembro de caso Alberto. Era uma época boa mesmo, que a gente se divertia, beijava, passeava, namorava, fazia tudo. Eu adorava escutar Hey Jude. Até hoje, quando eu escuto Hey Jude, eu lembro de caso Alberto. Eu só tinha problema pra entender a letra. Eu tentava catar um negócio de inglês, mas nunca conseguia. Eu sabia que eu sei a parte do Hey Jude, que Hey Jude é Oi Ju. Aí eu lembrava. Então, toda vez que eu escuto Hey Jude, eu lembro de caso Alberto. Depois que o caso Alberto foi me enchendo meu saco, aí foi mudando as bandas todas, foi saindo. Aí saiu de Beatles, foi pra outra coisa mais eletrônica mesmo. No final, a gente já tava um dando na cara do outro. O casamento já tinha acabado. Mas no início era Beatles mesmo. Gostava muito do Beatles. Beatles e Hey Jude. Gostava dos dois. Rejude, Bito. Esse negócio de música de casal, tem que tomar cuidado, porque às vezes a música não é do casal. Às vezes a música é de uma pessoa do casal que escolheu sem informar o outro que tava escolhendo essa música. Você decretou que a música é do casal. Quem disse, gente? Às vezes não é, às vezes o outro não gosta. Tá escutando, Lucas? Você não lembra que música é essa, não, Lucas? Você não lembra que música é essa, não? A gente... Na festa americana, quando a gente se conheceu, que você me puxou num canto e eu pedi pra ficar com você e você pediu pra ir no banheiro, eu fui atrás de você no banheiro, se você se trancou no banheiro, não lembra? Eu arrombei a porta do banheiro, não lembra? Que aí você saiu, eu fiquei a festa inteira atrás de você? Como que você não lembra, Lucas, dessa música? A música nossa, do filme do Tom Cruise? Hã? Você não lembra dessa festa? Você vomitou... Isso! E eu te beijei muito doida! Você não tá lembrando? É, a festa americana antigamente, Lucas. A gente se gosta até hoje, seu louco! Olha aqui, botar mais um pedaço. Lembrou? Isso!
Claro que você lembra, achei que você não fosse lembrar. Eu lembro que você falou pra mim que foi inesquecível, que essa música era inesquecível pra gente. Como é que o inesquecível não esquece, Lucas? Inesquecível não esquece. O que eu acho legal é que música, às vezes, ela muda o estado de espírito da pessoa. Às vezes você tá triste, tá chateada, aí você escuta uma música e você fica alegre, aí transborda de alegria. Eu acho isso legal. Ai, que saco! Tô tentando esvaziar essa boia e não consigo. Coisa chata. Gente, queria dividir um negócio com vocês que eu tava pensando aqui sozinha, tomando um sol. E que eu, outro dia, levei uma punhalada pelas costas, que eu tinha uma melhor amiga. Aí eu levava ela pra tudo que é canto, né? Apresentava ela pra todo mundo, pra Rádio Sucesso, apresentava pra... Entrava na área VIP comigo, entrava em tudo que é lugar comigo. Aí outro dia, um cara começou a se apaixonar por... Eu comecei a me apaixonar por um cara, na verdade, né? A gente teve uma coisa meio fall in love, assim, Mariah Carey. Logo de cara eu fiquei afim dele. E ela falsa, minha amiga, ficou afim dele também e roubou ele de mim. Eu peguei, nunca mais olhei na cara dela. Mas não olhei mesmo, porque achei escroto isso que ela fez comigo. E ela agora tá arrependida, querendo me ligar, querendo falar comigo, querendo voltar nossa amizade. Não quero! Aproveitando aqui o Multishow pra mandar esse recado pra você. Não tô afim, não quero. Agora que eu tô na mídia, você tá atrás de mim. Não tô afim, entendeu? Eu, hein? Tá maluca. Mas eu agora me descobri, eu não tô mais saindo na noitada, porque na noitada tem muita gente falsa, muita gente intrigueira que só é amiga da noite, da noite. Tô agora, tô mais quietinha, me descobri, sabe onde? No samba. Agora, minhas divas não são mais Rihanna e Beyoncé, são Alcione e Beth Carvalho. Existe também o contrário, né? Da pessoa que não quer ficar alegre. A pessoa, como já não bastasse a tristeza da vida, ela escuta uma música triste pra cavucar a dor pra sofrer. Ela gosta de sofrer, gosta de chorar, derramar, ficar sofrendo, aquela coisa. Tem gente que é assim, né? Chato. O que tá acontecendo comigo aqui, cara, é que eu me apaixonei por uma mulher e essa mulher não se apaixonou por mim, cara. E eu tô aqui encalacado nesse sentimento, entendeu? Eu tô sofrendo. Então eu escuto essa música que tá tocando de fundo, entendeu? Pra quê? Pra me ajudar nesse sofrimento, que é fazendo o quê? Sofrendo mais ainda. Que é o que eu gosto de fazer, entendeu? Eu fico chafurdado nessa porra, entendeu? E fico sofrendo por causa dessa mulher. Eu tava até essa música, eu vou pegar essa música e vou escrever pra ela. Eu escrevi aqui um pedaço, que eu gosto dessa Whitney. Tá aqui, ó. Eu só estaria no seu caminho, então eu irei embora. Que é o quê? Que é na base do suicídio mesmo. Eu tô a ponto de me suicidar com essa mulher, cara. Essa mulher não olha na minha cara, entendeu? A outra coisa é a seguinte, ó. Mas eu sei que pensaria em você, em cada passo do seu caminho. Daqui pro nosso lar. Só pode ser. Foi o que a Whitney quis dizer, entendeu? Se eu vou me suicidar, essa frase é isso. É daqui até o nosso lar. Você entendeu? Aqui, ó. Eu sempre vou te amar, eu sei que eu vou te amar. Você é minha querida. Olha que bonito. Você não dá valor, entendeu? Essa mulher não deu valor. Olha aqui, doces, amargas, lembranças são tudo que eu levo comigo. Porque essa mulher, ela era safada, entendeu? Ela era safada, ela era ordinária, da quem era filha da mãe. Era o que ela era, entendeu? E agora, como é que eu tô aqui, ó, sofrendo, entendeu? É isso que acontece. Eu não vou escrever carta pra essa mulher, porque essa mulher tem carta que não lê carta. Essa mulher é insensível. Eu vou fazer uma cara pra ela aqui, ó. Vou gravar um vídeo que vai virar viral na internet, ó. Uma cara aqui, ó, sofrendo pra ela. Vou levantar aqui, ó. Ó. Ó como é que eu tô, ó como é que você me deixou, ó. Como é que você me deixou? Gosto dessa música, olha. And I, and I. Ó. Que é a vontade que eu tenho de morrer, sabia? Morrer e me contar com essa Whitney. Me contar mesmo com essa Whitney. Morrer não. Morrer não. Acabou, palhaçada. Desligar essa porra dessa música. Ficar correndo atrás de sofrimento não. Acabou. Tem gente que usa a música pra se conectar com o mundo espiritual, né? Pra baixar um santo, né? Ou então entrar na coisa do eu lírico, né? E tem gente que deixa um shuffle, né? É o playlist, vai tocando, a que vier é um sinal. Tudo que é tipo de música me agrada. Por exemplo, a música, deixa eu ver, a música agitada, né? O dance, né? O pop. O pop eu adoro, né? Porque a música agitada, na pista de dança, eu fico agitada. Também eu aproveito pra, ó, eu vou esbarrando na galera, eu fico solta. Acabo me fazendo, gosto mesmo. Aquele pisca-pisca também me destoa um pouco, né? Despista, eu adoro. A música lenta, quer dizer, de acordo com a música vai mudando, eu vou mudando as minhas estratégias. Né? A música lenta pra mim me quebra um pouco, porque na música lenta a pessoa tem que ser selecionada pra dançar. Eu acabo não sendo. Mas, em compensação, na música lenta geralmente diminui a luz. Aí fica um lusco-fusco, eu fico quietinho no cantinho, eu acabo me saindo bem. Um ou outro me escolhe, um aventureiro, né? E aí é isso. Gosto muito também do heavy metal, que o heavy metal é aquela bateção de cabelo. Se eu solto meu cabelo, eu fico perdido no meio daqueles punks. Adoro, gosto muito. O forró, deixa eu ver.
Forró não gosto, não. Lembrei que forró tem que ficar coladinho cara com cara. Aí me quebra. Sabe aquele dia que você não tá afim de olhar na cara de ninguém, não tá afim de falar com ninguém, não tá afim que ninguém te cumprimente? Porque tem gente assim, não... Ah, eu sou assim. Eu sou assim. Tem dia que eu não tô afim de olhar na cara de ninguém, não tô afim de falar com ninguém, não tô afim de ser cumprimentado, nada. Mas aí tem sempre um que vem e cumprimenta. Porque como você não tá afim de olhar pra ninguém, você não tá afim que ninguém te olhe. Eu tô sentado aqui nesse parque da cidade aqui, que eu tô meditando aqui, né, pra tentar trazer uma calma pra mim, que eu tô sem calma nenhuma. Então eu fico aqui nesse verde com a esperança de um dia ficar bem, entendeu? A dois... A três... E aí, garotão? Como é que você tá? Tudo bem, cara? Tá tudo bem? Não tá nada tudo bem, não. Vai ficar de perguntinha agora, assim, meditando aqui, quietinho, vai ficar de palhaçada. Tudo bem. Tudo é parte que o seu papo tá tudo bem, tem que incluir tudo. Inclusive você, que é a pessoa que não tinha nem que ter aparecido aqui. Mas que grosseria é essa, não, cara? Não tem nada de grosseria, não, seu ridículozinho, palhacinho. Olha só, você tem que botar essa raiva que você tá sentindo pra fora, entendeu? Eu vou botar pra fora, você tá brincando com o pouco. Você sabe que a pessoa, quando tá irritada, ela não pode nem ser questionada, né? Que você libera ela pra te, de repente, tá levando aí até um tapa nessa sua cara, meu, sabe, amigo, né? Meu amigo, presta atenção. Se você quiser, eu posso te ajudar a fazer. Aqui, que ó, você. Isso, cara? Que já que falei aconteceu? Pra você que eu não quero esse... Que é isso? Meditando. Virou agressivo. Você tá aqui comigo, pô, entendeu? Ai, peraí. Tem um tipo específico que é bom ter censura, que é o quê? Que é namorada chata, pegajosa, enjoada, apaixonada. Lucas, tô te ligando pelo seguinte, que eu tive um sonho com você e queria dividir. Que foi assim, a gente tava numa ilha, eu e você, aí você super romântico começou a falar coisas pra mim, dizer que eu não era a mulher ideal pra casar, que eu era periquita. É, não sei, você falou umas coisas assim que não tinha nada a ver, mas tinha a ver, sabe como é que é isso? Aí você foi, teve uma hora que você, a gente começou a se beijar, rolar na areia da praia, né, que você estava numa ilha. E aí a gente rolou nessa areia, aí você começou a tacar tatuagens na minha cara, no meu corpo, começou a subir tatuí, eu achei super fofo aquilo, fez cosquinha, tudo que isso acontece entre a gente, assim, sabe? Entre quatro paredes. Aí teve uma hora que você tacou Maria muito forte na minha cara, eu também achei fofo, porque foi... Aí teve uma hora que você deu um tapa na minha cara, tô lembrando aqui agora, que na hora, assim, foi forte, mas no sonho não machucou, tava adorando, achei fofo aquilo. Aí a gente começou a beber champanhe, começou a chover champanhe, olha que fofo. E aí começou a chover champanhe, a gente começou a beber, eu fiquei bêbada, trêbada. Aí teve uma hora que você não aguentou, assim, eu vomitei, você me largou na ilha. Aí você pegou um barco e saiu super fofo, me largou lá sozinha. E eu acordei no dia seguinte, achei que você ia voltar, mas você não voltou, que eu achei muito doido. E aí o final, assim, o desfecho foi lindo, que assim, eu me taquei na água e virei uma pequena sereia. Aí tava te ligando que eu queria dividir isso com você. Pra... Lucas? Alô, Lucas? Ai, te ligou. Ele é muito fofo, gente. Eu, quando tô na boate ou tô em alguma festa e aparece alguém perto de mim com CC ou com bafo ou com alguma coisa, eu fico coçando pra falar pra pessoa, entendeu? Mas não pode falar por quê? Por causa da censura. Porque é deselegante você falar. Só que o programa de hoje é sem censura. Então não tem nada disso. Pode falar o que quiser. Antônio! Oi, Lúcia. Tá sozinha aí? Não vem nada, amor. Tava comprando aqui uns travesseiros de pluma de ganso. Entendi. Deixa eu te falar uma coisa. Fala, amor. Fui até com vontade de rir. Não, não fala pluma, não, Lúcia. Por quê? De pluma? Que mas tudo de é pluma. Mas é que pluma, você tá com um pouco de bafo. Entendeu? A pessoa com bafo, quando fala pluma, pluma, a palavra pluma não favorece quem tá com bafo. Porque a palavra pluma, ela bota o bafo pra fora. Não tô sentindo, não. Entendi. Tô sentindo bafo, não. Mas você não tá sentindo, sabe por quê? Porque a pessoa, quando não tem muito bafo mesmo, ela começa a não sentir. É o natural do ser humano. Porque o ser humano acostuma com as coisas. Então você já tá num nível do bafo que eu já não tô sentindo aqui agora, só porque esse vento tá passando essa corrente aqui, ó. Senão... É bafo, bafo, ele é bafo, bafo? E, ó, é bafo, bafo. Outra coisa, não fala bafo, não, a palavra bafo. Porque a palavra bafo, ela também não favorece. Porque quando você fala bafo, ela vai dizer, bafo. Vem o bafo na minha cara. Tenta falar hálito. Hálito. Que hálito você faz assim, hálito, hálito, hálito. Você prende, hálito. Hálito. Entendi. Entendeu? Tá com muito bafo mesmo. Oh, amor, tá. Entendeu? Desculpa, não vamos fazer, vamos tentar te falar com você outra hora. Tá, depois tá eu bom? Te ligo, que tô com o telefone, não tem tá bafo. O bafo hálito. Do telefone, hálito. Desculpa. Hálito. Tá bom, amor. Tá? Mas então você tá bem mesmo, obrigada, hein? Obrigada, você tirando também. Hálito. Sabe quando você vê uma entrevista que o entrevistador não pergunta o que você quer pro artista? Não é culpa do entrevistador às vezes, gente. É culpa do artista, porque o artista tem uma assessoria que bloqueia a pessoa de perguntar o que a gente tá querendo saber. Gente, o programa de hoje tá maravilhoso. A gente tá aqui conversando com o nosso amigo, querido, ator maravilhoso, Márcio Melli. Márcio, conta pra gente assim, a gente vai direto ao ponto. A gente quer saber assim, esse seu jeito galinha de ser que você...
pega todo mundo. Você já deu várias pistas, né? Muitas fotinhos na mídia bombando. Como é que é isso pra você com a sua esposa em casa? Olha, desculpa. Eu não tô entendendo bem o que você tá... É, na sua casa com a sua esposa, Joana, que aliás, ó, beijo pra você, Joana. Como é que é vocês dois em casa, assim? Vocês fazem swing, ela aceita? Olha, a sua fonte tá meio enganada, assim. Nós somos um casal muito feliz. Eu não faço esse tipo de coisa. Tá, ele não quer comentar. Então vamos partir pra um próximo assunto, já que você ficou tímido desse, que é assim, o próximo assunto é plástica, né? Que a gente sabe muito bem, todo mundo sabe que você já fez muitas plásticas. Você não tá no seu original de fábrica, você era quase um Frankenstein. Hoje em dia você tá ótimo. Como é que é? Você é normal, assim? Você acha assim, vivemos numa ditadura da beleza? Como é que é isso? Olha, eu tive um problema de sinusite, aí tive que fazer uma cirurgia e aproveitei pra corrigir o desvio de septo. Nada mais, eu nunca fiz plástica. Tá, não quer responder também. Bom, gente, antes de você, assim, só rapidinho, assim, pra eu explicar pra quem tá em casa, que o público fica curioso, a gente conversou com a assessoria dele um pouquinho antes de começar a entrevista e eles orientaram a gente a não fazer perguntas sobre, justamente, sobre plástica, né, por conta de todas essas plásticas que você fez, sobre também a traição, também pediram pra não falar, a gente não aguentou, o público de casa quer saber. A gente vai partir pra uma última que a gente também foi proibido de falar, mas eu vou aproveitar que a câmera tá aberta aqui, eu queria perguntar pra você, assim, você é bissexual? Quando você transa com a Joana lá no seu apartamento, vocês chamam mais mulheres, mais homens? Qual é a preferência de vocês, assim? Bom, com essa atitude que ele teve, a gente só pode esperar daí uma bissexualidade de frente maravilhosa. É, antes de acabar o programa, pro próximo bloco, eu queria dizer pra vocês não saírem daí que a gente vai entrevistar uma atriz que até hoje ela tá com dente ouro. O dente dela tá bem amarelo mesmo. A gente vai perguntar pra ela o que que tá acontecendo, assim. Não tem dinheiro, a emissora não tá te dando o dinheiro que você merece pra clarear o dente. Ou você tem preguiça de escovar o dente, de passar pasta de dente, de passar tudo. A gente vai conversar com ela daqui a pouquinho no próximo bloco. Gente, ó, tô discutindo aqui, já tô pudendo as calças, tentando fazer o programa continuar, mas não dá, entendeu? Porque televisão não é só eu que tô aqui, não. Aqui nos bastidores tem o caso jurídico, tem o caso não sei da onde, do marketing, aí tem o Christian, sei lá quem, que liga pedindo pra continuar o programa. Eu tenho que dar o break agora, eles cismaram com o negócio de break. Eu, hein? Reclamando aqui que eu tô irritadinho. Qual é o problema de eu estar irritado? O apresentador não pode ficar irritado agora. Só quem não se irrita são aquelas mulherzinhas de televenda, que é tudo certinho, controladinho. Quero ver o dia que elas se emputecerem também. O programa de hoje é o seguinte, a gente vai vender muita coisa que queima de estoque total. Tudo que não foi vendido, tudo que é ruim, o que foi bom foi vendido. O que foi ruim tá aqui na loja encalhado. Aí hoje a gente vai mostrar pra vocês, por exemplo, isso aqui, ó. Isso aqui tá encalhado porque a gente nunca soube explicar o que é isso aqui, ó. Mas é uma coisa maravilhosa, tá? Mas não sei pra que serve, tá? É de vidro, vagabundo, mas é ótimo, tá? Tá valendo o quê? R$900. Você compra 900 parcelas de R$99. Primeiro que ligar, ó, leva esse negocinho que tá aqui dentro aqui, ó, tá? A gente não sabe pra que serve, mas isso aqui é uma coisa maravilhosa, tá? Você bota na sala, no banheiro, onde você quiser. Outra coisa maravilhosa também, ó, é esse pote aqui, que é de plástico, dos mais vagabundos, tá? Diz que, o povo tá até proibindo, né, botar em coisa de plástico. Agora estão dizendo que é bom botar em vidro, mas a gente vende aqui na loja, tá? A gente não liga não, ó. Vem pra cá que aqui você consegue comprar, tá? A gente vende, ó, tem um, tem dois, tem três, ó. Se você souber contar, tem quatro. Quatro. Você liga... Isso aqui, ó, eu vou dizer pra vocês. Na fábrica, tá valendo sabe quanto? Posso falar, produção? A produção não tá deixando falar, não, mas eu vou contar, sabe por quê? Porque, ó, vocês, ó, são fiéis a mim. Todo dia de manhã aqui eu vou ser fiel a você também. Na fábrica tá valendo 90 centavos. Aí quando a gente bota o nomezinho da loja, entra uma etiqueta, já fica uma coisa diferente, vale 990 reais. Esse aqui tá 90 reais. O primeiro que ligar, ó, leva esse com esse, com esse, com esse. Tá? Aí você bota arroz, feijão, enfim, o que você tiver aí pra botar aqui dentro. Cabe tudo, tá? Ó, vou deixar aqui, ó, pra você ficar olhando. Temos isso aqui, ó, de plástico, vagabundo, é uma merda, quebra já já. Mas então, aí o que que eles fazem? Olha só, vou explicar pra vocês. Eles botam, ó, um design, aí fica mais caro, entendeu? Uma coisa que é vagabundo, que não serve pra nada, um preço mais caro. Aí agora tá valendo 400 reais, tá? Você liga aqui pra loja, 400 reais, 900 parcelas de 40 reais. Você compra esse aqui sem isso aqui dentro, tá? Isso aqui é outro preço, tá? É opcional. Tem esse aqui também, ó, esse vidrinho aqui maravilhoso, que é um negocinho de botar, chama design, ó, todo tortuoso. Bota aqui do lado do sofá, às vezes você chama aquele amigo espaçoso que senta gargalha com a cabeça pra trás, aí quebra. É um barato, tá? Deixa aqui do lado, que é bom que quebra, ó, que quebra. Esse aqui é o quê? Esse aqui é outro. Aí você faz o quê? Você vem aqui na loja comprar com a gente. Tem esse aqui também, ó, esse espelho, esse... Como é que é o nome disso aqui? A relógio. Olha, eu tô doida já trabalhando. Ó, tem esse relógio aqui que você também pode comprar pra você que tem problema de visão, pra você que não enxerga muito. Tá sempre naquele reloginho tentando achar a hora, ó. Olha que maravilhoso. Tô mandando acabar com o programa aqui, eu não vou acabar nada. Eu vou continuar aqui, eu tô gostando, tô afim de fazer, tem um monte de coisa pra falar e ninguém vai me censurar. Eu vou falar o que eu quiser e o programa não vai acabar. Acabou, vou ficar aqui. Pode soltar essa fumaça à vontade. Isso aqui é censura, hein? Isso aqui é pra querendo que acabe.
Não vou sair. Vou ficar. Isso aqui tá foda. Vou ficar. Porra, de nebulização não dá não, né? Abre aí, vambora. Chega. Tchau. Tchau. Quando se fala em sentimento, né, a gente pensa em várias coisas, né, pessoa, o ódio, né, ou então o amor, né, esses sentimentos grandes, assim, que movimentam a gente. Mas tem sentimento que não movimenta nada, por exemplo, o tédio. Vai movimentar o quê? Acho engraçado que o ser humano reclama de barriga cheia, né? Vocês aí embaixo, gente, olha aqui, ó, a outra dizendo que tá batendo desespero dela. Não tem nada com isso, cara. Tá batendo desespero, abre a comida, a geladeira e vai pra comida. Se entope de comida, até explodir, você come essa merda dessa comida. Sai do desespero, entendeu? Come alguma coisa. A outra aqui reclamando de ansiedade. Também não tem nada com isso. Bater uma ansiedade, bater um vazio, vocês fazem o quê? Sexo. Faz sexo. Isso resolve, entendeu? Ajuda. Pelo menos ajuda. Depois volta. A outra aqui, ó, falando que tá dando tristeza nela. Porra, tá dando tristeza? Bebe um goró, gente. Toma uma cachaça, um negócio assim. Eu que não posso fazer nada. Eu aqui em cima, se bater alguma coisa também, bater um desespero aqui agora, eu vou fazer nada. Eu vou ficar quieta aqui, entendeu? Nem me matar eu posso, porque eu já morri. Tem coisa do sentimento que reflete no corpo. Por exemplo, dor no peito. A gente fala que tá com nó na garganta, com alguma coisa. Tá sentindo uma dor no peito por alguma coisa. Por exemplo, uma coisa gostosa, né? Quando você fala, vai se referir, por exemplo, a uma menina. Que a menina é gostosa, quando o paladar, né? A gente sente, pô, aquela garota é gostosa. Conversei com o cara na internet agora, ele perguntou pra mim se eu era gostosa, eu falei que sim. Ele perguntou como é que eu era, eu falei, olha, eu sou branca, pele alva, né, tenho cabelos pretos, né, eu falei que eu tinha uns olhos verdes, que eu tinha ascendência italiana, né, e enfim, falei coisas que eu fui sincera com ele. Eu cheguei agora na rua pra encontrar com ele, ele mandou voltar, falou que eu não era gostosa, falei, prova. Tem que provar, meu amor, pra falar que você não é gostosa. Como é que pode? Pra mim, falei pra ele, você tá agindo que nem uma criança que olha pra um prato cheio de salada e não come, fala que não quer. Porque gostosa tem a ver, meu amor, com paladar, tem a ver com tato, não tem a ver com a coisa visual. Eu, hein, que coisa louca. Antigamente não era assim, não, sabia? Antigamente, se um homem não gostasse da mulher, se a mulher fosse descarada pra ele e ele renegasse, ele era rechaçado pela sociedade. Hoje em dia, eles falam na lata. Eles viram e falam que não querem. É mole, eu voltei pra cá sozinha, desiludida. Muito doido. Essa coisa de você descobrir o que a pessoa tá sentindo, a emoção da pessoa, isso aí é quase que impossível, gente. É mais fácil você descobrir vida em outro planeta do que você descobrir isso. Porque às vezes nem a pessoa sabe o que ela tá sentindo. Ai, Cirilo, deixa eu te falar uma coisa. Para de ficar perguntando o que é que eu sinto por você. Isso me irrita. Pô, mas eu gosto tanto de você, eu sinto várias paradas. Sei lá, às vezes eu acho até que eu te amo. Ai, garoto, para de falar isso. Te amo, estraga tudo. Eu, hein, coisa chata. A carinha dele, de idiota, de ursinho. Que horror dessa carinha de ursinho sua. Porra, faz a cara de homem. Eu, coisa chata. Sabe o que eu sinto por você quando você faz essa cara? O quê? O quê, animado? Ódio, é isso que eu sinto. Sabe o que eu sinto por você? Deixa eu falar aqui. Eu não vou falar nem o que eu sinto por você, vou dizer o que eu não sinto por você, que aí é mais fácil, né? Amor, esquece, né? É possível, com certeza. Outra coisa é a seguinte, carinho, simpatia, essas palavrinhas assim, fofinhas. Sinto nada disso por você, menino. Eu tava até pensando um negócio aqui, Cirilo. Tô achando melhor de terminar. Como assim terminar? Não tem como assim terminar. Você começou a perguntar e me vê um negócio que agora tá, acho que acabou. Não tem mais nada. Calma aí. Você não sente nem atração por mim? Atração é coisa do corpo, tá? Você tá perguntando sentimento. Sentimento é coisa da alma, tá? E com certeza a alma eu não sinto nada por você. Acho melhor até a gente terminar. Como assim terminar? Você vai terminar comigo? É, vou terminar com você. Tô achando melhor de terminar. Tá terminado então? Quer te aproveitar que tá na boate, que a gente já fica solto aqui. Então tá. Você quer terminar então? Tchau. Tchau. Então é isso. Terminamos. Ai, fica livre. Esse menino, ele é fofinho, mas ele me dá até um negocinho de culpa às vezes, mas ele é, sabe, não sei, não é a pessoa. É muito fofinho, coisa chata, tô a fim de ficar solta na boate, tô a fim de ficar com ninguém não, colar com ninguém não. Tem gente que pensa que tá super bem, mas não tá, tá na merda. Ela acha que ela tá na melhor fase, mas não tá, entendeu? Mas aí se ela for pensar também que ela tá na merda, ela fica mais na merda ainda, entendeu? Às vezes é melhor não pensar, ou não. De repente, às vezes é bom pensar também, porque se você não pensa que você tá na merda, essa merda vai virando uma bola de neve, que a merda, quando você não resolve a merda, ela vai ficando, ó, a merda tá... No final, ela explode aquela merda, como é que você faz? Meu irmão, tô vivendo a melhor fase da minha vida, que é a fase solta, a fase livre, entendeu? Tô na boate, tranquilo, sem meus amigos em volta, que cambada de otário, entendeu? Tô super tranquilo, tô na fase, minha mãe, briguei com minha mãe, briguei com meu pai, briguei com a porra toda, entendeu? Foda-se, entendeu? Isso que eu vou fazer agora, eu vou ficar aqui na minha, na boate, né? O que eu tô precisando de nada na minha vida, tô na fase mais... Sabe o que eu tô precisando agora, meu irmão? Falando, se eu tiver que falar, o que eu tô precisando na parada mesmo? Tô precisando do quê? Uma música, DJ, a cerveja na mão, entendeu? Uma boate, um DJ, uma cerveja na mão, eu tô tranquilo.
É isso que eu tô na fase mais tranquila. Beleza? Oi, fala. Eu tô na melhor fase da minha vida, cara. Chama, mamãe, aí. Chama. Pô, meu amor, não vem varrer meu pé, não, hein, viado. Tô na melhor fase da minha vida, hein. Foge, não. Chama, mamãe, aí, cara. Chama, mamãe. Queria que a mamãe viesse aqui na boate, me desse um abraço aqui, me buscar aqui. Manda ela vir me buscar aqui, na boate. Na barra. Na barra. Na barra. Na barra! Eu tô calmo! Um sentimento muito difícil de você identificar é o de desespero. Por quê? Porque geralmente a gente acha que a pessoa que tá desesperada, ela tá agitada, tá atazanada, tá com aquele olhar assim, ó, de desespero, mas não. Às vezes a pessoa tá, ó, tá toda certinha com o tônus dela ali, ó, toda quietinha, centrada, mas por dentro o sentimento é o desespero. Então tá pra mim assim, você tá tranquila? Eu tô tranquila. Porque o que tira a gente da tranquilidade é o quê? É a falta de dinheiro, que é um problema que eu não tenho. Falta de dinheiro é um problema que eu já não tenho, que eu tenho dinheiro em tudo que é lugar. Eu tenho dinheiro aqui no Brasil, eu tenho dinheiro fora do Brasil, em tudo que é país eu tenho dinheiro. Se acabou aqui, eu tenho dinheiro nos Estados Unidos. Acabou nos Estados Unidos, eu tenho na Europa. Acabou no céu, eu tenho na Ásia. Eu tenho tudo que é conta no Brasil, eu tenho dinheiro. Então o que acontece? Eu durmo que nem uma pedra. Eu deito, durmo que nem uma pedra. Aproveita a vida, que eu não tenho problema com grana. Entendeu? Outra coisa que eu não tenho problema também é com a sexualidade, que é outra coisa que perturba a gente, que eu vim hétero. Eu sou hétero, sempre fui. Nunca deixei de ser. Nem na década de 70, onde eu tive a oportunidade de deixar de ser hétero, que a oferta era boa, eu não fui. Entendeu? Eu não aproveitei, eu fiquei quietinha na minha. Eu mantive a minha concentração e fiquei. Porque as sapatões, elas sempre ficaram em cima de mim. A Leca, elas me seguiram a vida toda, porque elas seguem. Você não pode muito focar nelas, porque se você focar nelas, você pega elas, porque elas são engenhosas. Elas são, elas têm um jeito de olhar, elas têm um negócio, é um hipnotizante, que elas, como elas não têm uma... Ela, pra compensar o que elas não têm, elas bolam um negócio ali que você fica presa nelas. Então eu já desvio logo o olhar delas. Eu não gosto dessa patona, né, Leca? Eu não gosto. Eu desvio, eu saio fora. Então eu sou hétero. Existem vários recursos de você desfocar, por exemplo, de uma parada emocional que você esteja sentindo. Por exemplo, comida é uma. Você come, esquece o problema, entendeu? Mas aí, o que acontece? Você cria outro. Porque a comida te traz um outro sentimento que não é o desespero, mas é o quê? É o arrependimento. Oi, tudo bem? O programa de hoje tá maravilhoso pra você, amiga mãe, amiga telespectadora, você vovó, titia, vovô, todo mundo, papagaio, tá todo mundo pra cá pra assistir esse programa. Mas o programa de hoje, na verdade, é específico. É pra você que todo dia acorda e pensa assim, ai, que vida chata, tô meio depressão, tô meio triste, quando é que isso vai mudar? Sabe quando que isso vai mudar? Eu vim aqui dizer pra você, nunca. Não vai mudar, sabe por quê? Porque a vida tá uma merda. E aí, o que acontece é isso. Aí, a dica que eu dou pra você é o seguinte, compra. Compra, comprar é o melhor remédio. Então, você se conecta com a gente, tá? Você liga pro programa, a gente tá vendendo. E tudo isso aqui, vem pra cá, compra. A gente usa cartão de crédito, cheque, pode usar o que você quiser. Sabe por quê? Porque quem tinha depressão era a sua avó, que antigamente não tinha cartão de crédito, não tinha cheque especial, não tinha nada disso. Hoje em dia, mulher moderna, mulher atual, né, dona de casa de hoje, não fica mais em depressão, não. Ela compra, compra tudo. Só depois que vier a fatura, que aí ela entra em depressão de novo. Então o processo é todo esse, o ciclo é esse. A gente compra, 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 sai da depressão. Aí vem a fatura, volta pra depressão. Aí a gente espera um pouquinho, dá um jeito de pagar, faz empréstimo, liga pro amigo. Enfim, a gente dá aquele jeito maravilhoso, aquele jeito nosso, gostoso, brasileiro de ser. E aí a gente, quando sai do encalaco, a gente volta a comprar tudo de novo, tá? Você que ligar agora vai levar esse liquidificador aqui maravilhoso. Aí depois, gente, que o cartão de crédito chega, a fatura chega, você olha pra isso aqui, você fala, mas valeu a pena? Não vale nem a pena entrar nessa depressão. Cozinhar alguma coisa, botar alguma coisa aqui e já já você sai da depressão de novo, tá bom? Então a dica que a gente dá é essa, compra, compra doidado, mesmo você não tendo dinheiro no banco, não liga pra isso não, cola com a gente aqui, compra mesmo, compra tudo, compra isso aqui, aqui, ó, tudo, ó, comida, ó, tudo, tudo, compra tudo, comprar, comprar, é maravilhoso, tá? A dica que eu dou é essa, tá bom?